Alô, Dorama Evers, eu sou a Adriana Narques e esse é o Rapidinhas da Dramaland. A atriz Claudia King ficou mundialmente conhecida por viver na Guiné no filme Animais Fantásticos, Os Crimes de Grindelwald, deu à luz ao seu primeiro filho. Mas antes, eu só quero lembrar que se você quer ver mais notícias sobre K-pop e Dorama, se inscreva no canal, além de curtir e compartilhar, é claro. Agora vamos ao que interessa. Em 1º de outubro, Claudia King postou uma foto da sua mão segurando a mão do seu filho recém-nascido, com a seguinte legenda: ela é perfeita, revelando assim que ela teve uma menina. Claudia King se casou com Cha Min-gun, cofundador da WeWork Labs, em dezembro do ano passado, e revelou em abril que ela estava grávida. A atriz também já fez parte da franquia da Marvel, atuando no filme Vingadores: A Era de Ultron. Na Dramaland, seus trabalhos mais recentes são os K-dramas Quimera, de 2019, e Monster, de 2016. A gente espera que essa nova etapa da vida da Claudia King venha repleta de alegrias. E parabéns aos papais, né, gente? E esse foi o Rapidinhas da Dramaland. Se você quer ver mais vídeos informativos sobre K-pop e Dorama, se inscreva no canal, além de curtir e compartilhar. Tchau!